and then to a familiar place. Looming in the door is a woman, oh so cool. She says she kinda late for school. Now I'm screaming out. Brigada, para de começar a soprar, para de começar a soprar. Bata essa puta no nosso meio. Caralho. Tô pegando. Cuidado com essa pedra que roubou, gente. Esse robô que salvou na menina no nosso meio. Pula lá. Começa a limpar. Vamos. Pula lá, pula enquanto tá limpa. Boa, deixa ele. Bota pra porta. Ó, Volta pra porta. Meu like tá na porta, hein? Meu like tá voltando na porta. Para aqui. Estamos sortidos. Vai soprando. Deixa o portão passar. Dá pra ele. Deixa passar. Vai. Dando na frente. Estamos de distorção. Já passou. Vai, puxa pra cima do cara na porta. Assume ele pra mim, ô. Não tem problema. Avança. Quem morreu, vai voltando. Vamos voltando. Sai daí de trás. Pelo amor de Deus. Sai dessa porra daí de trás. Agruta aqui e sopra nessa porta. Sopra na porta. Só tem espera. Alguém me congela. Vai. Dando na porta. Na direita, pula em cima da direita e vem pra real life. Tudo no campo, agrupa aqui e pula em cima da real life. Pô, dando na porta agora. Vai. Vai limpando a real life. Boa. Sem problema não, daqui a pouco nós vamos trocar. Vai, continua dando na porta. Quem morreu, volta. Vamos pra dentro do castelo agora. Vira o dano, não precisa ir avançando, vai. Vamos. Caralho, esse robô poderá estar salvando os caras, gente. Fazer que esse robô me... Tempo, porra. Vai, vamos pra dentro do castelo. Quem morreu, volta. Vai, dentro do castelo. Estoura lá. Estoura o robô aqui, estoura lá rápido. Vamos. Estoura. Vamos, quem morreu volta, vamos. Continua, pula pra cima dele. Avança e limpa atrás. Vamos. Já foi limpo, vamos pegar esse cara. É todo mundo limpa. Vamos. Passa, sai da porta, sobe e limpa. Caralho, que wipe. Mata o Xambinho. Caralho, que wipe, que bônus. Na moral, que bônus.